A Sophie, gente, interpretou a Gal no cinema. E primeiro deixa eu dar bom dia para você, agradecer aí um pedacinho de tempo que você arranjou para estar aqui com a gente, para fazer esse programa especial. Bom dia para você, Sophie. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Manel. Bom dia, Kel. Bom dia para todos vocês. Obrigada agora, pelo convite. Olha só, Sophie, você, né, acredito eu, você deve ter mergulhado, né, na vida de Gal, na profissão, em tudo, na carreira, de um modo geral. Como é que foi para você ter vivido essa grande estrela da nossa música brasileira? E o que, que você descobriu, assim, que mais te marcou nessa viagem aí? Patrícia, foi o maior barato. Foi a maior vivência, a maior alegria da minha vida. A Gal me deu um mundo, me deu muitos amigos novos, a Bahia, toda a vida dela, o jeito de viver. A Gal ela é um pilar, ela é fundamental, ela inventou, ela ajudou a inventar o Brasil que eu acredito, o Brasil que eu amo, a sua brasilidade, a sua revolução através do canto, através do corpo, através de um corpo que se expressou inteiro, através da boca, através do cabelo, das pernas, dos gestos, dos gritos, dos agudos. E, ao mesmo tempo, nos ensinou o que é o dengo, o que é o borogodó. Mas isso é a todos nós. Então, ter a honra de viver esse sonho, a convite da Dandara Ferreira e da Lopolite, nesse filme, com a bênção de Gal, foi tudo, foi ganhar de presente uma estrela para guardar dentro do meu peito, assim, para sempre, sabe? Eu estou eternamente ligada a ela, à obra dela, à mulher que ela é. Eu acho que todas nós mulheres devemos enaltecer e reverenciar a potência feminina que ela é para a gente. É, poder trabalhar e ter orgulho, poder sentir prazer e ter orgulho e não ter vergonha de ser quem se é. Isso tudo é Gal Costa e muito mais. Ela é eterna em mim e eu tenho muito respeito, muita admiração e estou com o coração batendo muito forte aqui. Acredito, Sophie. Você sabe que a gente tem um trechinho aqui de você cantando a música da Gal. Vou pedir para o nosso diretor rodar para a gente ver e ouvir um pouquinho, pode ser? Roda aí, diretor. Eu sou a tirana boia. Ai, Olha eu que lindo. sou o mar. Samba que eu ensaiar, mestre não. Precisa saber da piscina, da margarina, da carolina, da gasolina. Você precisa saber de mim. Emocionante, que Sofia. aconteceu, não tinha visto. Sabe o que é, Patrícia? É que esse filme foi feito todo para ela. Por ela e para ela ver, para ela curtir, para o Brasil poder reverenciar, lembrar e ver um pouquinho esse pedaço da vida que não está tão registrado em imagem como segue depois a partir do Índia, né? Eu amo demais a Gal, admiro demais. Eu sei que meu coração está assim como de muitos brasileiros, tantos fãs ao redor do mundo. Porque ela é imensa, né? Eu queria tanto que ela tivesse visto. Você sabe, eu vi isso, Sofia, até ontem nas redes sociais, assim que saiu a notícia, da própria diretora do filme, né? Porque o filme vai estrear só no ano que vem, Dandara. falando que é, né, Sim. uma pena que não, ela não vai poder ver esse filme. Mas eu acho que, Sim.
pelo que eu vi também nas suas redes sociais, os bastidores de vocês, ela deve ter visto que você estava fazendo, se dedicando, fazendo com todo o carinho do mundo para mostrar a potência que foi Gal Costa aqui para a nossa cultura, como mulher também, mulher forte, né? As fotos de vocês nos bastidores são muito bacanas também.